Olá, primeiro ano, tudo bem com vocês? Prontos para a próxima aula do dia? Vamos lá? Todo mundo abrindo a apostila na página 146. Vamos lá? Todo mundo acompanhando a leitura com o dedinho na apostila de vocês. Vamos contar. Todos os colegas da classe participaram da cantiga Quem comeu pão na casa do João? Agora vamos fazer o registro da brincadeira. Turminha, a tia Karine fez esta brincadeira com os alunos dela, com o aluninho dela do primeiro ano lá de Mojimirim, certo? Quando nós retornarmos às nossas aulas, nós também vamos fazer essa brincadeira, combinado? Mas como nós faremos o registro desta brincadeira, turminha? Vamos lá? No comecinho da nossa apostila, na página 13, tem uma listagem dos nossos colegas de sala. Tem também o nome da professora de vocês. Então, nós vamos lá na página 13 e vamos ler e identificar todos os nossos amiguinhos, os meninos, as meninas, lembrando que a professora não vai entrar nessa contagem. Então, vou dar uma dica para vocês. Façam um coração ou uma bolinha do lado do nome da professora, porque o nome dela não vai entrar nesta contagem. Certo, turminha? Vamos lá? Atividades. Responda às perguntas utilizando os números. Letra A. Quantos meninos há na sua turma? Vocês vão lá na página 13 e vão contar todos os meninos. Se você for um menino, inclui você nesta contagem, certo? Letra B. Quantas meninas há na turma? Vai lá na nossa listagem, contem as meninas. Combinado? Se a cantiga foi cantada uma vez para cada nome de um colega de sala, quantas vezes esta cantiga foi cantada na sua sala? Então, nós vamos pensar. Quantos aluninhos, quantos amiguinhos nós temos na nossa sala? Pensaram? Vão lá na listagem e façam a contagem e registrem com os números. Facinho, né, turminha? Vamos para o exercício número 2 desta página? Preencha a sequência com os números que faltam. Turminha, nós temos alguns numerais, alguns números já nesta página. Então, vocês vão completar a sequência numérica. Lembrem de colocar o dedinho em cada quadradinho. Número 1, tá faltando. Número 2, vocês façam o registro. Certo, turminha? Pessoal, vocês já perceberam a importância dos números na nossa vida? E que nós vemos números em todos os lugares. Vamos pensar com a tia Mari. Os números são importantes que a gente possa contar, representar, contar as quantidades, juntar as quantidades. Então, vamos pensar com a tia Mari. Aonde nós encontramos os números? Na nossa escola tem número? Sim. Na nossa apostila, nas páginas dos livros. E será que no supermercado também tem números? Sim, nos preços, embalagens. E na feira? Pensa aí, turminha. E na nossa casa? Também temos os números: calendário, relógio. Certo, turminha? Aqui a tia Mari trouxe um painel com os numerais de 1 a 20. E eu vou pedir para vocês, juntamente com a tia Mari, bater palma e contar os números. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20! Turminha, virando a página da apostila, nós vamos para a
página 147. Eu vou ler o enunciado e depois vem a explicação. Número 3. Seguindo com o dedinho a leitura. Descubra o número que falta para completar 6. Já vem a explicação. Número 4. Lá embaixo, turminha, exercício 4. Está pedindo a mesma coisa. Descubra o número que falta, mas agora para chegar no 8. Vamos para a nossa explicação? Turminha, nós tivemos uma aula super bacana com a tia Cris sobre o materialzinho Cuisinart, onde ela apresentou para vocês um sinalzinho de adição. Quem está lembrado deste sinalzinho aqui, ó? Sinalzinho de mais. Mas, tia Mari, para que serve este sinalzinho mesmo? Toda vez que aparecer o sinal de adição, sinalzinho de mais, entre dois números, é necessário juntar as quantidades. Vamos lá para o exemplo? Lá na nossa apostila, no exercício, está pedindo que todos os resultados A, B, C, D, todos, o resultado será o número 6. E nós temos um sinalzinho de igual. Tia Mari, mas a apostila já está me dando o número 5. Como que eu vou fazer para descobrir e para chegar no número 6? Turminha, esse cálculo pode ser feito mental, com pauzinhos, risquinhos, mas a tia Mari adora lápis de cor. E eu sei que vocês têm aí no estojo lápis de cor também. Então, vocês vão separar 6 lápis de cores. Olha só, eu já separei os meus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o meu sinalzinho de adição está aqui. Turminha, a apostila já não está pedindo que ela quer o resultado 6. E aí, na letra A, tem o numeral 5. Eu vou pegar 5 lápis de cor. 1, 2, 3, 4, 5. Essa é a quantidade de número 5. 5 lápis. E está o sinalzinho de adição. Mais. Então, turminha, para eu chegar no número 6, quantos lápis eu preciso ter? 1, 2, 3, 4, 5. Olha, sobrou um lápis lá em cima. 6. Então, qual é a minha resposta? Para eu chegar no número 6, eu tenho 5 lápis. Para chegar no 6, faltam quantos lápis? 1 lápis. Certo, turminha? Bem fácil, né? E na atividade 4, não é mais o número 6. Está pedindo o número 8. Então, turminha, nós vamos pegar mais 2 lápis. Vamos lá? Então, meu resultado será 8. Lá na apostila está pedindo, eu tenho o número 8, mas eu quero, lá na apostila está pedindo 4. Então, vamos colocar 4? 1, 2, 3, 4. Lembra que a atividade anterior eu pedi para separar 6 lápis e este 8? Por que 8, turminha? Então, para eu chegar no 8, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4. Para chegar no 8, eu preciso de mais 1, 2, 3, 4. Os lápis restantes, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chegamos ao nosso resultado. Entenderam como é esta atividade? Espero que sim. Use
cabeça, peçam ajuda para o papai e para a mamãe e vamos fazer a atividade de hoje. Um beijo e até a próxima aula!